Eso. Nubilas Prenhas. No, Nubilas están paridas ya. No, ah, está la preñada de Angus o preñada de quem? Preñada de Nelore ou Angus, Sufri? Nelore. Nelore. Preñada de Nelore. De nascimento? Quantos meses? Quantos meses do piso? Os piseiros? Os piseiros mês? Olha a paleta dele bem cedo, chefe. Esta da casa de 3 meses. Da paleta dele tem 8 anos. Não, por aí 35 meses. As novilas? 3 meses. 6 meses. Melhor. 2015 as terneiras estavam declaradas para o final do ano. Não, não sei de onde está a paleta, assim que vai ser a paleta. Por aí, certo? Não, não, por aí, de 5 meses. Assim. Não, não. Se tem que ver o 2015.